now just before the wedding. Everything is cool. I just had a massage, and after I had the showering. Very nice. I'm still okay. Getting a pouquinho nervous, but so far I'm still okay. So I'm doing very fine. Really enjoying the day. And I'm very curious about you and the dress, and especially how you are feeling. I think you're also probably feel the same like me. A bit nervous. Yeah, good feelings, everything together. But it's very nice. I like it. It's very relaxing here. Really nice. And I'm looking forward to see you in Festivo in a beautiful dress and marry you. And eu te amo pouco. Look at me, see what love and you have done to me. Look at my face. Meu amor, são aproximadamente 15 para 6 da tarde. Eu estou aqui no passo final, na minha maquiagem, no cabelo, e eu só quero que esse dia continue sendo tão mágico quanto ele começou. Eu amo você, a minha vida já tem sido linda do seu lado. Eu agradeço a Deus porque tem sido muito mais do que eu sonhei, a minha vida com você. Eu agradeço a Deus por ele ter colocado alguém tão generoso como você. Eu tenho orgulho do homem que você é, do marido que você é, da pessoa que você é e já do pai que você provavelmente vai ser. Eu só quero que Deus cele a nossa união hoje e abençoe a nossa vida com muita alegria, paz dentro da nossa casa, que a gente construa uma vida linda, continue construindo uma vida linda juntos. Eu tenho muito orgulho de você, eu sempre digo isso e eu não me canso. Você, além de tudo aquilo que eu imaginei encontrar, você realmente é o homem dos sonhos, você existe. Eu amo você, quero que você curta a nossa festa, que você sinta a mesma emoção, a mesma alegria, a mesma intensidade de tudo isso que a gente está vivendo, que Deus separou para nós. Que você, durante a cerimônia, sinta como Deus tem sido bom para nós, como é o plano de Deus para ele nós estarmos juntos, e que hoje seja simplesmente a concretização disso. Eu amo você, eu quero também dar um beijo para toda a família, para todos os amigos, todo mundo que vai nos ver. E dizer que esse dia é um dia muito especial, um dia que Deus está me dando de presente, eu só tenho a agradecer. Eu amo meu marido, amo a minha mãe, amo a minha família, e amo vocês todos que estão participando disso comigo. Um beijo para todos. Everybody come along with me.
quero. Love can be so unkind. Good friends are so hard to find. So many dreams.